Vamos lá, Sérgio Túlio. Hã? Ah, é pro final, doutor. Final aí, 3 minutos. Bora, Sérgio! Boa, boa, você tá por baixo. Boa. Puxou bem primeiro. Boa, puxou primeiro, pô. Muito primeiro, muito alto. Boa! Boa, Serginho! Ótimo! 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 Defende o pé aí, hein? Boa, boa! Ótimo, garoto! Por cima, por cima! Gira junto, gira junto! Defende, isso! Trava o joelho dele pra ele não girar, Sérgio. Mão direita, meio joelho aqui, ó! Mão direita, meio joelho! Boa, garoto! Agora vão sair daí, tá? Agora vão sair daí. Já raspou, vão sair. Boa! Vai, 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 vai! Por cima, por cima. Na cadena, vou ir na cadena. Aê! Parou! Certo, defende. Certo. Defende esse pé, velho. Dá mole isso não, tá? Победители, абсолютно весовой категории Курпурный пояс, пройдите, пожалуйста, в зону награждения. Он сайт ашиза и сайт. Давай, давай, выходи, выходи на него, вставай. Встань на него. Правый квадрил дели, сайт. Да, вставай, вставай на него. Вставай назад. Два балла. Волта, волта. Два балла есть. Волта. Трава бем essa perna dele, Sérgio. Трава бем, isso. Aí, ó. Aí tá bom pra raspar. Não tá... Aí sobe, sobe. Sobe, sobe. Sobe. Cuidado com o pé, cuidado com o pé. Ó o joelho, ó o joelho. Trava o quadril, trava o quadril. Aê, trava o quadril. Boa, por cima. Boa, por cima, boa, garoto. Dois. Sérgio, perna pra lá, joelho, joelho. Sérgio, presta atenção. Lucas, vai. Two reps, two. Dois, juiz. Boa, boa. Cola, aê, aê. Pressão agora, Fede. Ele não vai repor, pressão. Isso, levanta a perna. Levanta essa perna, esquerda. Cola nele, vamos sair da 50, Fede. Tá. Aí, saiu, saiu, saiu. Boa, boa, garoto. Ótimo. Certo, não pode se arrastar, tá com uma punição. Ah, não, ele tá, né? Certo. Aí, 3 minutos. Bora, concentra aí. Vamos lá. Vamos ver, né? Vai pegar. Boa, Sérgio, tá apertado. Vai, tá sentindo. Vai, ótimo, menino. Ótimo. Isso, ele tá sentindo a pressão. Boa, boa, boa. Boa, Sérgio. Boa, Sérgio. Tranquilo, Sérgio. Tranquilo. Ó, 2:20, tá boa a pressão, mantém assim. Ó, de cura minimal. Tá bom, tá cura minimal. Tá. Passa aí, ó. Puxa o joelho. Aqui, ó. Pra cima, joelho pra cima. Fundo da cabeça. Pegado no joelho e cabeça no quadril. Vai querer te pôr aí, Sérgio. Ah, de cura minimal, até vai 3 minutos das tal. Douglas. Só comigo, é mesmo.
Vai pegar. Perde no pé e cai por cima. Ali, Crabota, vai de no passivo pra igreja. Ele ganhou dois, Sérgio. Então vão subir, tá? Crabota, Crabota. Sobe na fifth. Dá mais, adiante. Sobe na fifth. Já vai, mantém essa pegada, já vai fechar o joelho. Boa. Sobe, fecha o joelho e sobe. Boa, falta um minuto. Na hora certa vão subir. Bora, Servinho. Ah, de minuto, apaixonado. Vai querer ficar pesado agora aí, Servinho. Vitasque, eu não vou. Tá ganhando, o cara não passa muito. Vai. Tá ganhando. Tá. Tem a penalidade. Cuidado com o pé. Sobe aí, ó. Dá. Boa, sobe. Não, bocadinho. Fecha o joelho, vamos subir na 50. 30 segundos. Parou! A punição tá pro azul, é a bolinha amarela. Sérgio, vamos raspar, Sérgio. Se bobear, a punição tá. Tá não. Que porra é azul? Não entendi não, mas a bolinha amarela que é a punição. Que porra é essa? Sérgio, raspa. Você é o segundo. Pode se contar de. Não, vou. Isso, vai no pé. Vai no pé que é por cima. Defende seu pé. Aí sobe. Sobe, Sérgio. Boa. Ganhou, valeu, Sérgio. Boa, moleque. Acho que 8. Boa! Acho que o jogo.